Tomates. Oi. Só participa num roast quem os tem. Vamos lá começar. Eu não tenho medo que gozem com a minha cara. A tua cara parece a faixa de Gaza. Ele é Beto. Tu já levantou-se para ir a algum lado? O teu estilo é ridículo, meu. Olha essa barbicha. Eu já vi um crocodilo com um polo Salvador Martinha. Luísa, não ligues a boatos. Olhem para ele. Até as seringas têm medo de apanhar gel. Lá porque foi curto e rápido e elas ficaram a rir de vocês, não quer dizer que tenha sido humor. Roast à SIC Radical. Espetáculo completo, brevemente, na SIC Radical. Palmas para a SIC Radical. Vamos lá.